Achieved with CryEngine. Preciso de você na balística. Vamos ver. Acompanhe. Precisará substituir.
Meus deuses! Esses porcos não acabam nunca! Precisamos detê-los aqui! Disparem à vontade! Eu lidero o contra-ataque. Precisarei de todos. Não! Eu lidero o ataque. Você não vai sobreviver. Não posso deixar toda a glória pra você, não é? Senhor, a reserva da 4ª tropa está reunida, mas nossas linhas se romperam. Temos grupos de ataque por toda a cidade. Entendido. Renda-se ou morra!
Quarta tropa! Sim, senhor! Vamos! Por aqui! Precisamos abrir o caminho! Vitalio está do outro lado! Você aí! Ao trabalho! Sim, senhor! Grupo de ataque! Legionários, assumam o ponto de defesa à esquerda! Arqueiros, assumam a plataforma à esquerda! Ação inicial! Você aí! Ao trabalho! Sim, senhor! Grupo de ataque! Legionários, assumam o ponto de defesa à esquerda! Arqueiros, assumam a plataforma à esquerda! Liberação iniciada! Descarga! Senhor, estamos garantindo a entrada da área!
carga! Renda-se ou morra! Let's go.
Mário, filho de Roman. Erga-se. Ainda há tempo. Seu destino lhe aguarda. Olhe ao redor. Como vou evitar a queda de Roma? Perdemos tudo. Não perca tempo arrancando pétalas. Corte a cabeça. Búdica. Búdica. General! Não temos muito mais tempo! Búdica. Senhor. Senhor, não sei por quanto tempo vamos... Os deuses não nos favorecem. Nós temos... Recuar? Fugir? Deixou seu posto para me dizer isso? Foi para isso que abandonou seus homens? Fomos convocados pelos deuses. E você quer fugir? Eu mesmo deveria matá-lo. Você traz desonra para seus homens. Você traz desonra para mim. Você traz desonra para Roma! Eu juro para você, centurião. Roma não irá cair. Hoje não. Hoje, nós lutamos. Envie um sinal para o restante da 6ª Legião vir reforçar o flanco oeste. Faça o mesmo com a 5ª. Vou me reunir à 14ª diante do palácio. Vá! Entendido. A linha da frente irá resistir. Nem que eu faça isso sozinho. Acabe com ele, general. Por aqui, general. As tropas da Búdica invadiram o fórum. Quais são as ordens?
Passamos a guarda pessoal de Búdica e então a matamos. Aquele portão, vamos! O senhor também vem? Aqueles auxiliares da 19ª! Siga-me. Sim, senhor. Lá embaixo! Deem apoio! Eles vindo da frente, senhor!
Arqueiros auxiliares da 19ª! Siga-me. Sim, senhor! Lá embaixo! Deem apoio! Os filhos à frente, senhor! É a Budica, senhor! No elefante de guerra! Está tentando passar pelas defesas do palácio! Que artilharia nós temos? Tem uma balista lá em cima, senhor! Senhor, não venha tanto para trás! Os arqueiros inimigos estão cortando esta área! É a Budica, senhor! No elefante de guerra! Está tentando passar pelas defesas do palácio! Que artilharia nós temos? Tem uma balista lá em cima, senhor! É lá, elefante de guerra! Aí vem um! Está avançando! Thank you.
nos encontramos de novo, Romano. Desista ou pague o preço. E deixá-la destruir Roma? Nunca! Só um de nós pode vencer. E cheguei longe demais para você me atrapalhar. Desista! Desista agora, Búdica! Yeah!
Mário, filho de Roma. Não somos muito diferentes. O destino nos fez inimigos. Mas em outra vida... Em outra vida, talvez. Não nessa vida. Não. Nesta vida, não. Vamos, Romano. Faça. Centurião Severo, comigo! Coloque isso no local mais alto que encontrar. Quando os bárbaros o virem, vão fugir. E a batalha será nossa. Já que está claro que não veio aqui me proteger, o que é? Você assassinou minha família. Você deixou Roma em ruínas. Tudo o que aconteceu, todas essas mortes desnecessárias, sua inveja, vaidade e arrogância causaram isso. Espere, espere, espere! Se esqueceu da profecia do oráculo? Nero só pode ser morto pela própria espada. Não pode me matar, só eu posso. Você mesmo disse. Eu imploro! Entregue sua adaga, general. Para que eu possa morrer como um imperador. Mesmo que eu não tenha vivido como um... Disse que os bárbaros foram derrotados. Então, não são eles batendo na porta. São meus pretorianos. Guardas! Guardas! Damocles está aqui! Ele vem me matar! Proteja-me agora! Mário, meu bom homem. Você faz ideia de quantos problemas me causou? De como foi difícil encaixar todas essas peças no devido lugar? Leôncio está morto, meu imperador. Este não é o momento, Boudica. Corra! Por quê? É simples. Para destruir Roma e acabar com essa nossa tola de civilização. Mário! Cuidado! Vocês mortais jogam o seu jogo. Nós, deuses, o nosso. Mas o jogo tem regras. Oh. Ha!
Roma se curou e sua civilização mais uma vez cresceu e prosperou. A cidade, salva por um herói desconhecido, iria prosperar por milhares de anos. Roma iria resistir. Desde então, até os últimos dias do homem.
Thank you.
Thank you.